Tamo junto, pessoal. E hoje é aqui, ó, pra mostrar o trabalho do Tieta no Tobata. Antes de tudo, quero agradecer o engajamento do canal. Tamo junto aí. Os vídeos tá indo bem. Sempre tenho que ser grato a vocês. Hoje nós vamos falar um pouquinho, não só do Tobata dele, mas do sucador. Sucador, canteirador, riscador, tem muitos nomes. E a gente vai mostrar o trabalho dele no Tobata. E depois vamos medir, falar um pouquinho sobre ele, mostrar o tamanho, que o pessoal sempre me cobra aqui no canal. Então, bora lá!
58 canteiros na horta. Trabalhos finalizados aqui na horta. E agora eu vou mostrar para vocês o encanteirador, sucador, riscador, o que achar melhor para falar. Tem vários nomes ele aqui na horta. Na horta, né? Aqui vamos medir esse canteirador. Ele tem de tamanho da ponta aqui até aqui 34 centímetros. Comprimento embaixo, aonde risca na terra, vamos ver. Onde risca na terra até aqui em cima, ele tem 59 centímetros. 58, 59 centímetros de comprimento. A largura, como eu falei, 34 centímetros. E olha o jeito que ele é. Aqui ele tem um ferro que prende no tobata, que é meio flexível. Aqui você pode abrir, é o espaço entre um canteiro e outro, e fechar. Tem um regulador aqui. E esse é um canteirador de horta do tobata. Ó, alguém tiver mais alguma dúvida, ele é bem pesado, é só comentar aí nos comentários que eu tento ajudar. O pessoal fica me falando para pegar. Ô Marcos, vê lá como é o canteirador e tal. E hoje, ó, tô mostrando para vocês de novo. Canteirador de horta que vai no tobata para riscar os canteiros. A distância aqui do fundo dele, vamos medir. 52 centímetros. Aqui de envergadura, de aberto, né? A parte de baixo, aqui como ele é, tem
13 centímetros, ele fecha para baixo também. Empurra, ó, aí o canteirador. Canteirador de horta. Para mostrar para vocês, girando em 360 graus. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter. E eu vou mostrar para vocês como ele é encaixado ali no Tobata, né? Vamos finalizar com isso.